saiu o trailer de Transformers, O Último Cavaleiro, eu não entendi nada, e o Hessel e o Thiago vão me explicar, porque eu não entendo Transformers. Ah, como se eu tivesse entendido muito também. Porque eu fui lá no set, no castelo, lá no norte da Inglaterra, o castelo de Anik, e tem várias coisas lá, vários personagens, não tinha absolutamente nada disso que mostraram no trailer. What? Claro, como sempre, porque o Michael Bay falou: não, não posso te contar, porque estraga a surpresa, não sei porque que todo mundo quer saber. Aí solta o primeiro trailer, ele revela um monte de coisa, Optimus contra Bombombi, tem o planeta que come planeta, é um monte de coisa que eu não fazia a menor ideia. Cara, eu achei o trailer muito diferente dos outros em relação à narrativa do próprio trailer, né? Porque o estilão é o Michael Bay, é explosão pra todo lado. Só que também. É muito dramático. O Anthony dramático. Hopkins falando assim, aí a briga entre seres feitos de carne, osso e seres de metal. É, não, eu achei legal, assim, eu achei... Dá pra ver que ele tá tentando realmente diversificar a franquia, porque começa com uma espada, tipo, a espada do Rei Arthur, provavelmente, ali, a Excalibur. Aí depois tem cena na Segunda Guerra com os nazistas, e aí passa pra uma batalha espacial. De repente, você vê que o Optimus tá morto, e no final do trailer ele volta, só que ele volta do mal, dando uma espadada no Bumblebee. Vamos tentar botar em ordem as coisas aqui. Primeiro, tem essa nova menina protagonista que se chama Isabella Moner, que no set eles falaram que essa menina é incrível. Ela mandou a fita pra audição, pro teste, ela foi a última menina que eles viram e eles falaram que ela é incrível. Ela é uma estrela do Nickelodeon, né, na verdade. Exatamente. E ela substitui a filha do Cage Yeager, que é o personagem do Mark Wahlberg. Eles estão fugindo da justiça, porque todo mundo acredita que ele ajuda os Transformers, que agora tem uma força-tarefa de reação a incidentes com Transformers. Então realmente tá rolando uma guerra entre humanos e robôs. E aí o Mark Wahlberg tá fugindo da justiça porque é como se ele fosse um colaborador dos robôs. E a filha dele do filme anterior, ela tá escondida. Por isso eles justificaram assim, ela tá escondida, não vai aparecer. Eles botaram essa menina pra realmente ter um apelo maior com criança. E depois vai pra um negócio grandioso. A gente deve ter essa viagem no tempo, né? Deve ter uma questão mostrando os Transformers em outras épocas. É, vai mostrar o Rei Arthur e mostra nazismo também. Aquela hora que faz um plano assim, eu acho que é a Irlanda, aquele negócio, que aparece um cara num cavalo e tem um dragão, Transformer. Eu acho que eles vão voltar com os Dinobots. Hey, yeah! O Lance de Bonaventura falou que vai ter filhos de robôs, o Grimlock vai ter mais personalidade. Mas você acha que eles vão inserir os Transformers em várias fases da história? Assim, eu acho que deve ter alguma coisa de... Aqui, assim. Deve ter alguma coisa de pré-história. Aquele dragão tem muito cara de medieval, então deve ser realmente na época arturiana. Tem Segunda Guerra Mundial, porque tem um robô que é um tanque, que é o robô do Anthony Hopkins, que guarda o castelo dele. Esse robô, ele tá meio demente, porque ele tem traumas de guerra. Então tem batalhas na época da Idade Média. Deve ter batalhas na Segunda Guerra. Você mostrar realmente que os robôs estão aqui desde o começo dos tempos. Nice. Sério, eu acho essa ideia legal. Se ele... Provavelmente esse filme vai ter, sei lá, 3 horas e meia, igual o Michael Bay tá fazendo sempre. Mas se ele conseguir dar uma característica legal pra cada uma dessas épocas, filmar ele sabe. Tipo, ele é muito bom em filmar ação. E dessa vez ele tem uma câmera especial desenvolvida só pra ele, só pra explosão. Eu admiro essa força de vontade no Michael Bay de tentar renovar o Transformers a todo filme. Ele não repete necessariamente a fórmula, sabe? Apesar de eu odiar o 2 e o 3... Eu vejo que ele, por exemplo, no 4, eu acho que ele deu uma revigorada. Tipo, os Dinobots, eles são muito legais. Tipo, visualmente, velho, é um dinossauro robô. É muito legal. Na hora que eles aparecem, você já tá cansado, né? Só que você tá cansado. Então, aí tem esse problema de ritmo. Espero que ele tenha aprendido isso nesse filme, sabe? Espero que o filme seja mais leve de se assistir, sabe? De você não precisar ficar esperando tanta coisa acontecer. Ah, mas ao mesmo tempo, eles estão reorganizando toda a mitologia e tem muita coisa pra explicar. Esse lance das outras eras, isso deve ter sido inventado lá na sala de roteiristas pra você permitir realmente contar vários filmes diferentes que não repitam esse cenário nos dias de hoje. Eu perguntei lá no set se chegaram a passar em mitologia grega e tal. Eu falei, isso não vai ser tocado no filme, mas a gente comentou esse tipo de cenário na sala dos roteiristas. Você pode ter algum filme que se passe em outras eras? Cara, eu acho legal essas ideias, tipo, muito malucas, assim, de você ir pra Roma, E as formas que eles assumem têm a ver com a realidade que eles estão? É, sim, basicamente tipo, isso. Ah, eu acho legal. Tipo, é você despirocar total, sabe? Fala, velho, não quero mais saber de carro, não... Vai ser Transformers agora. Porque senão é sempre igual, né? Tipo, exato. Você faz um ato, aí você pega o protagonistinha jovem, aí o mundo tá acabando, no final ele salva o mundo. Exatamente. E pronto. É um grande salto do final do filme anterior pra esse. Porque você realmente mudou todo o contexto, tem essa força-tarefa, os personagens eles estão em outra posição, mas o filme anterior terminava com o Optimus saindo da Terra e falar, vamos pro espaço, tem muitos segredos. É aquela coisa de filme, né? Tem muitos segredos sobre a gente que a gente não sabe, vamos ao espaço descobri-los. E aí, tipo, ele deixa os Autobots aqui cuidando daquela família do Mark Wahlberg. Ele vai pro espaço, ó, vocês que são os nossos criadores, deixem a Terra em paz, estou indo atrás de vocês. E tipo, realmente, o filme dá a entender que o Optimus tá no espaço, ele tá lá, ele virou uma pedra, um monolito, sei lá,
sei lá que porra é aquela. E aí, tipo, ele realmente está no espaço e agora a gente tem o Unicron, que é aquele grande vilão do universo dos Transformers, vindo em direção à Terra e, pô, é a ameaça maior de todas, né? É, o boato, assim, da história, que eles ainda não detalharam de fato, é que o Unicron, que é aquele... Tem um momento no trailer onde você vê meio que um planeta se dividindo, assim. Ele é o grande vilão do universo do Transformers, como você disse, e ele é tipo um Galactus. Ele engole planetas, ele engole sistemas, assim. Ele vaga pelo universo pra fazer isso. E ele seria, tipo, ele recrutaria o Optimus na história do Último Cavaleiro. Por isso a gente vê o Optimus pedindo desculpa no final e atacando o Mark Wahlberg e o Bumblebee. Aí provavelmente a gente vai ver a redenção do Optimus voltando e falando, não, vou ficar na Terra agora. Na mitologia do Transformers, a única coisa que ameaça o Unicron e que ele teme é a matriz de liderança Autobot, que é o que tá dentro do Optimus, que é o que permite que o Optimus seja realmente o líder dos Autobots. E aí você reconta toda a origem. O que o produtor falou também é que você vai ver o Optimus antes dele ser o Optimus, o Megatron antes dele ser o Megatron, e como que rolou essa cisão com os Decepticons. Então toda a origem vai ser recontada. Eles estão reorganizando toda a mitologia. Really? A cada filme eles contam uma coisa diferente, né? Tinha o Allspark, aí depois veio lá os Fallen, aí depois eles mostraram, não, eles estão aqui desde sempre, eles estavam na Lua, sei lá, não sei o quê. Tipo, a cada hora eles vão tirando uma camada da cebola dessa coisa, e eu acho que agora eles realmente vão no centro da origem e no centro da mitologia. Tomara que eles fiquem, eu acho que se focar na questão das épocas, eu acho muito mais legal e abre possibilidades para outros tipos de filme, outros produtos, sabe, sei lá, eu acho mais interessante, eu gostaria de ver robô lutando contra, sei lá, na pré-história, tipo o Horizon, aquele jogo do PlayStation 4, eu acho isso mais interessante do que ficar inventando mais história. Tipo, beleza, eu ele acho que vai aqui ser as duas coisas. Cara, eu acho muita coisa. Tem uma gostosa nesse filme, né? Olha, tem a Vivian Wembley, que ela é historiadora e especialista em Idade Média. Ela isso. Joga polo, ela é fierce, ela chuta bundas. Go, girl. You go, girl. Mas o lance dela é que, tipo, supostamente ela é uma personagem forte, ela não quer estar namorado, ela é bem resolvida, ela tem as coisas dela, mas tem um interesse amoroso com o Mark Wahlberg. Ah, imaginei. Porque eu já tinha achado interessante no trailer que pelo menos não tinha esse foco, que sempre tem a mulher estonteante que o Michael Bay sabe, gosta. Sabe o que é legal? A gente entrevistou ela no set e ela falou que esse filme tem três personagens femininas fortes. Porque antes você tinha as bibelôs, tinha a Megan Fox, tinha a Rosie Whiteley lá no terceiro filme. E essas três personagens femininas, além da menina que ser muito mais jovem, né? Tem uma outra personagem que eles revelaram lá, mas pediram pra não contar pra ninguém, que é de outra era e que pode aparecer tipo e ganhar força, e essa menina agora. Não, mas é interessante, porque aí muda pelo menos o tipo de personagem com que você trabalha também. É assim, engraçado, mas aí eu perguntei pro Michael Bay, falou, pô, realmente, parece que agora tem um negócio feminista forte no seu filme, né, não sei o que você acha disso? Eu falo, ele gaguejou, ele não respondeu, não quis falar. I'm sorry. Ok? Então, não, a gente tem uma personagem forte, a Vivian, ela é meio relutante pra ser heroína, mas ela é forte, tá? Forte, forte. Ele ficou repetindo, assim. forte. É, sei lá. Eu não sei se era novidade pra ele. Não é a pegada dele também. Não precisa, é a pegada dele. Sabe? Você não precisa botar feminismo em Transformers, assim. Não, mas eles estão realmente tentando reformular as coisas. Eu acho que sim. Eu acho que hoje em dia você tem uma consciência maior, assim, mas tipo, coitado. Alguém deve ter falado pra ele assim, veja bem, né? Você tem que mudar algumas coisas. Mas aí eu acho que é uma questão de adaptação. E outra coisa, ele também entender que precisa mudar até isso no filme. Porque tipo, quando você começa a colocar esse tipo de conceito velho, o filme fica muito datado. Exato. As pessoas já não têm mais esse tipo de percepção. E aí você vai chegar lá, mas coitado, não vai comer. Não, e outra, todo mundo ao redor dele, os outros universos compartilhados, Mulher Maravilha tá aí, Capitão Marvel tá aí, Rogue One tá aí com a Jean, o mundo Jean, tá mudando Wars ao redor e eles têm que se atualizar. E eles têm que mudar também. Tipo, eu acho mais um ponto positivo aí pro Michael Bay. Por mais que ele tenha demorado, beleza, não tem problema. Eu fiquei admirado. Eu gostei do trailer. Achei completamente maluco, não dá pra entender. Ah, achei bonito. Bonito? Eu muito gostei. Bonito, gostei. Achei bonito. Muito bonito. Mas diga aí, o que você achou do trailer? Você também torce por um filme que só tenha 2 horas? Deixa aí nos comentários e não esqueça de curtir o nosso vídeo e assinar o canal. Tchau.